Estamos numa série Espírito Santo. Na primeira semana, quem é o Espírito Santo? Há muitas dúvidas sobre o tema Espírito Santo. Ele é uma pomba? Ele é um vento? Ele é um fogo? Não, ele é Deus. Ele é muito mais do que uma pomba, do que um fogo, do que um vento. Ele é Deus. Ele é o próprio Deus. Nós cremos na Trindade: o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Nenhum é maior do que o outro, nenhum é menor do que o outro. Podemos orar ao Pai, podemos orar ao Filho e podemos orar ao Espírito Santo. Na segunda semana, como age o Espírito Santo? Fizemos aqui uma pregação de Gênesis a Apocalipse, mostrando nas páginas da Bíblia, no Pentateuco, nos livros poéticos, nos livros proféticos, nos evangelhos, nas cartas de Paulo, em Apocalipse, como o Espírito Santo foi agindo em toda a Bíblia. Na primeira página da Bíblia, diz assim: o Espírito de Deus pairava sobre a face das águas. Primeira página da Bíblia, segundo versículo. Na última página da Bíblia, Apocalipse, fala assim: o Espírito e a noiva dizem: vem. Ou seja, a ação do Espírito Santo em todas as escrituras, e nos dias de hoje também ele age. Semana passada, terceira semana, como ser cheio do Espírito Santo? Não vos embriagueis com vinho, no qual há dissolução, mas enchei-vos do Espírito, falando entre vós com salmos, com hinos e cânticos espirituais. Então falamos aqui sobre 6 dicas como ser cheios do Espírito Santo. E hoje, a quarta semana, eu não termino aqui, eu ainda quero falar semana que vem sobre os dons do Espírito Santo, e na última semana sobre os frutos do Espírito Santo. Mas hoje o tema é um tema que traz muitas dúvidas: batismo com o Espírito Santo. Pastor, o que é batismo com o Espírito Santo? Quando você começa, alguém convida você para ir à igreja, até vai ser a pergunta do nosso quebra-gelo essa semana das células, do quebra-gelo não, da edificação, uma das perguntas: como foi a sua conversão? Como foi a sua experiência do encontro com Cristo? Alguns já nascem na igreja, outros na adolescência são convidados para ir num culto, outros na juventude, outros na idade adulta, cada um tem uma experiência, mas aquele dia que você, parece que Deus fala com você de maneira diferente, parece aquele dia que você assim, caiu a ficha, aquele dia assim parece que fez sentido. É uma música, é uma pregação, é um retiro, um acampamento, um congresso, enfim, uma célula. Aquele dia que parece que fez sentido, você falou: agora eu compreendo. A gente fala o novo nascimento. O novo nascimento. Jesus falou para Nicodemos: é necessário você nascer de novo. Não basta você ser filho de crente, você tem que ter um encontro com a sua própria, você tem que ter a sua própria experiência de fé, desse novo nascimento. E nós entendemos que esse novo nascimento, ali você recebe o selo do Espírito Santo, ali naquele momento você recebe o batismo com o Espírito Santo. Naquele momento o Espírito Santo agora passa a habitar em você. Eu falo brincando aqui, pessoal, com muito respeito, eu falo que é uma promoção: compre um, leve 3, você recebe Jesus, e já vem o Espírito Santo, e já vem Deus, e faz morada no seu coração. A partir daquele culto, você começa agora a ter o Espírito Santo habitando em você, e agora você tem que se encher
do Espírito. Agora você tem que começar a crescer, assim como Rafael falou aqui, começar a se alimentar, buscar, ler, estudar a Bíblia. É um processo daí, de santificação. Então, nós entendemos que o batismo com o Espírito Santo é esse momento que nós recebemos a própria Trindade em nós, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Só que me parece que há muitos ensinos nesse assunto, ensinos no YouTube, ensinos em igrejas, ensinos em internet, ensinos que falam que você não tem o Espírito Santo porque você não fala em línguas. Tipo assim, ô crente enferrujado, fala em línguas, receba o Espírito Santo. Como se a pessoa só tivesse o batismo com o Espírito Santo se ela falasse em outras línguas ou línguas estranhas. Existem igrejas que, se a pessoa não fala em línguas, ela não tem o Espírito Santo. E aí ela não pode ser um pastor, ela não pode ser um missionário, não pode ser um presbítero, não pode cantar no louvor, porque ela não recebeu o batismo com o Espírito Santo. O meu exemplo, eu nasci num lar cristão, e com a graça de Deus, meus pais sempre me educaram na fé, e eu tive o privilégio de nunca desviar dos caminhos do Senhor. Eu fui para o seminário ser pastor, eu tinha 18 anos de idade, imagine, terminei o segundo grau, fui fazer teologia, nunca vivi no mundo, nunca fui em boate, em bebida, em prostituição, e minha vida foi assim, seguindo aquele caminho que os pais querem que seus filhos sigam na igreja, e assim eu segui com a graça de Deus, e assim fui ordenado pastor com 23 anos de idade. Mas eu nunca falei em línguas, eu nunca tive essa experiência do batismo com o Espírito Santo. Então, para algumas igrejas, eu não poderia nem ser pastor. Por quê? Porque eu nunca falei em línguas. Veja como é grave isso. Veja como é sério isso. Pessoas que ficam buscando esse dom, esse batismo, porque pensam frustradas que, se não tiver essas palavras na língua estranhas, essas línguas estranhas, elas não têm o Espírito Santo, e elas vão ali naquelas campanhas, tentando falar em línguas, tentando receber o Espírito Santo. Mas, gente, você já tem o Espírito Santo, ele já habita no crente, ele já habita em você, ele já habita em mim, ele habita em nós. Algumas igrejas pressionam, ô crente enferrujado, coloca óleo nessa engrenagem, fala em línguas, se você não fala em línguas, você é um crente de segunda categoria. E alguns pastores chegam a ensinar cacuetes, para a pessoa enrolar a língua, emitir sons estranhos, como se ela estivesse falando em línguas. E eu, em algumas das minhas visitas a outras igrejas, eu já presenciei isso, e já fui, inclusive, mais jovem, forçado a falar em línguas. Fala em línguas, solta. Então, gente, esse assunto aqui é muito importante quando a gente fala sobre o tema Espírito Santo, sobre o batismo com o Espírito Santo. Dia de Pentecoste, Atos
capítulo 2, fala ali o texto da descida do Espírito Santo. O que fala esse texto? Tem Mateus, Marcos, Lucas, João e vem o livro de Atos. Jesus, ele morre, ele vem na terra, Jesus morre e Jesus vai para o céu. E ele fala: não deixarei vocês órfãos, eu deixarei o Espírito Santo. E aí ele sobe e o Espírito Santo desce. Eles estão reunidos e ali eles recebem a visitação, a descida do Espírito Santo em Atos capítulo 2. Foi um evento único, gente. O Espírito Santo não, ele fez um movimento histórico ali, Atos 2, o dia de Pentecostes, 50 dias. Ali desceu o Espírito Santo, mas ele desceu para ficar. Ele não vai ficar subindo e descendo, ele já está aqui. O Espírito Santo já está em nós. Ele já está, esse fato histórico já aconteceu, a descida do Espírito Santo. Toma cuidado, às vezes, eu sei que é a linguagem poética das músicas, mas algumas músicas falam: desce Espírito Santo. Não, ele não vai descer, ele já está. O que nós temos que pedir é que ele nos encha, que ele já habita em nós. E quando a gente lê ali o texto de Atos, observa o que fala ali em Atos. Somos partos, medos, elamitas, naturais da Mesopotâmia, Judéia, Capadócia, Ponto, Ásia, da Frígia, da Panfília, do Egito, das regiões da Líbia, nas imediações de Cirene, romanos que aqui residem, tanto judeus como prosélitos, cretenses e arábios, como os ouvimos falar em nossas próprias línguas a grandeza de Deus? Veja bem, eles estavam reunidos lá, aguardando a promessa da descida do Espírito Santo, e eles ouvem um barulho como um vento muito forte, e eles começam a falar em outras línguas. Mas o que acontece ali é um fenômeno interessante, é uma comunicação. Cada um entende, havia várias pessoas ali, o texto fala de várias regiões. Havia arábios, havia cretenses, havia gente gente, havia várias línguas ali. Eu costumo comparar esse texto com aquelas reuniões da ONU, sabe aquelas reuniões da ONU, onde você tem ali aquela plaquinha: Brasil, China, Estados Unidos, Inglaterra, e cada um tem um foninho de ouvido. Enquanto o chinês está falando lá, o Brasil tem um foninho ali e ele está entendendo o que está falando, que tem um intérprete para ele. Enquanto o presidente dos Estados Unidos sobe lá no palanque, o presidente lá, o representante da China, ele tem um foninho lá e alguém está traduzindo para ele o que ele está falando. Ninguém é obrigado a falar todas as línguas do mundo, ninguém consegue. O que aconteceu aqui foi mais ou menos isso. Não foi a Torre de Babel aqui. A Torre de Babel foi quando Deus espalhou as línguas. Aqui foi um movimento contrário, Deus uniu as línguas. Deus uniu eles no mesmo propósito. Aqui houve comunicação. Aqui Deus falou assim para eles: olha, agora vocês vão se unir, todas as regiões, todos os povos, e vocês vão fazer um objetivo: ide pelo mundo e pregar o Evangelho no poder do Espírito Santo. Ali eles são tomados de ousadia, de graça, de unção, e eles começam a pregar. Estevão é apedrejado, e outro, assim vai, Paulo também é escorraçado das cidades que ele passa. Ali eles, cheios do Espírito Santo, eles têm ousadia, eles têm poder, e Deus acrescentava os que iam sendo salvos. O que eu quero explicar aqui para vocês hoje é sobre a questão dos dons espirituais. Não vou entrar aqui nos dons todos, eu quero falar sobre o dom da língua, dom de línguas, glossolalia. Olha o que Paulo fala em Coríntios 12:30: tem todos dons de curar? Falam todos em outras línguas? Interpretam-no todos? O que Paulo está fazendo aqui é uma pergunta retórica, gente. Se você vê, lê em casa Coríntios 12,
Uma pergunta retórica: tem todos os dons de curar? Não, não tem todos os dons de curar. Tem todos os dons de falar em outras línguas? Não, não tem todos. Interpretam todos? Também não. Uns são chamados para ser mestres, outros para serem pastores, outros para serem apóstolos, outros para serem, tem o dom da hospitalidade, outros dons da cura, outros os dons, ixi, são vários. Eu vou falar na outra pregação sobre os dons, hoje eu quero focar nesse tema do batismo com o Espírito Santo. Então, há esse ensino, quando o tema é Espírito Santo, esse ensino que Paulo corrige nas suas cartas, ele corrige esse ensino. A igreja de Corinto era uma igreja de muitos dons, mas pouca maturidade. Eu vou repetir. A igreja de Corinto era uma igreja de muitos dons, mas pouca maturidade espiritual. E Paulo corrige algumas coisas. Um deles é esse movimento das línguas, da glossolalia. O livro de Atos, irmãos, o livro de Atos é um livro de experiências. As cartas de Paulo são cartas doutrinárias. É após Atos. O livro de Atos não é um livro de doutrina. Por exemplo, Paulo, quando se converteu, ele viu Jesus, uma luz brilhou, caiu do cavalo. Então agora todo mundo que tiver uma conversão também tem que cair do cavalo, tem que ter. Não, não é isso. O livro de Atos não é um livro de doutrina, é um livro de experiências. Mas depois Paulo, em suas cartas, ele vem explicando e corrigindo alguns assuntos e mostrando o que é cada coisa. E assim, Paulo vai falando que o Espírito Santo, ele dá os dons como lhe apraz. Ou seja, para uns ele dá o dom de língua, para outros ele dá o dom de curar, para outros ele dá o dom de hospitalidade, para outros ele dá o dom de ensino. Cada um tem o seu dom. Eu queria fazer aqui 8 considerações sobre o dom de línguas, baseado no capítulo 14. De 1 Coríntios. Se você quiser acompanhar com sua Bíblia, pode deixar aberta aí 1 Coríntios 14. Se tiver dúvida do que eu estou falando, leia na sua casa, 1 Coríntios capítulo 12, 13 e 14. O que é o dom de línguas? É quando uma pessoa faz uma oração de louvor expresso em sílabas não compreendidas por quem fala. Deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Eu não sou contra o dom de línguas, eu creio no dom de línguas. Eu creio todos os dons que a Bíblia fala. Mas eu não creio que todos são obrigados a falar em língua. Isso eu não creio. Assim como todos não têm o dom de curar, todos não têm profetizar, todos não são professores, todos não são mestres, todos não têm o dom de pastoreio, todos não são a mesma coisa. Deus fez cada um e deu a cada um com seu dom. Então, o que eu quero dizer para vocês aqui e explicar, não entenda-me mal, não quero ofender ninguém aqui nessa pregação, eu só quero mostrar para vocês as correções que Paulo faz em Corinto, sobre o uso exagerado ou errado da igreja de Corinto. A primeira consideração: no dom de línguas, a pessoa edifica a si mesmo. 1 Coríntios 14, 4. O que fala em outra língua, a si mesmo se edifica, mas o que profetiza, edifica a igreja. Então, a primeira consideração: o dom de línguas é um dom pessoal, particular, é o único dom da lista que serve para edificação própria, os demais dons é para servir o outro. Então, alguns falam que o dom de línguas é o dom do pijama. Por que pijama? Porque você tem que usar para, você usa para si mesmo, você usa para a sua própria edificação. Ah, pastor, mas eu não posso falar em línguas na igreja? Pode, mas Paulo fala que tem que ter quem interprete, senão fica calado, e quem fala isso é Paulo, não sou eu. Agora, na sua casa, você pode falar em língua o dia inteiro, não tem problema, você edifica a si mesmo. Imagine eu aqui na igreja, começar aqui a falar em língua, vocês não vão entender nada,
do que eu estou falando aqui. Então é um dom que edifica a si mesmo. A segunda consideração: o dom de línguas deve ser harmônico. Versículo 7. E assim que instrumentos inanimados como a flauta ou a cítara, quando emitem sons, se não derem bem distintos, como se reconhecerá o que se toca na flauta ou cítara? Ô Juliano, você está, cadê o Juliano, está aí? Prepara para mim, abre a câmera aí, eu ia pedir para o Paulo, mas ele está lá em cima. Eu fiz uma brincadeira aqui, uma brincadeira não, uma ilustração com o pessoal da manhã. Eu fiz isso aqui ó, para explicar essa ilustração. Eu não toco teclado, fiz algumas aulas de teclado. Vocês conhecem essa música aqui ó? Vocês conhecem? Vocês, do ré, mi, fá, do ré, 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 do sol, fá, mi, do ré, mi, fá, fá, fá. Vocês perceberam que eu fiz uma sequência de notas e vocês entenderam um significado. É o que está falando o texto. Se eu fizesse alguma coisa aqui, cantem vocês. Pastor, eu não entendi nada dessa música aí que você tocou. O Paulo aqui, ele poderia fazer aqui, dedilhar um hino aqui, vocês saberiam. É assim que instrumentos inanimados como a flauta ou a cítara, quando emitem sons, se não derem bem distintos, como se reconhecerá? Ou seja, esse é o primeiro exemplo que Paulo dá. Paulo dá três exemplos aqui, esse é o primeiro. O dom de línguas, ele tem que ser usado de maneira sábia, porque senão você fala uma coisa que ninguém entende, é como uma flauta que emite um som indistinto, sem sentido, ninguém vai conseguir cantar, ninguém vai conseguir louvar, porque não conhece a melodia, não conhece o som que está sendo passado. Esse é o primeiro exemplo. O segundo exemplo que Paulo dá: o dom de línguas precisa ter um significado, pois também se a trombeta der som incerto, quem se preparará para a batalha? Naquela época, eles viviam em guerras. Quando a trombeta soava de um jeito específico, um som específico, uma melodia específica, aquela trombeta, eles sabiam que era um convite para a batalha, como se fosse hoje uma sirene, um sino, um alarme. Agora, se aquela trombeta, qualquer um pegasse lá a trombeta, eu pegava lá e... O que está acontecendo aí com essa trombeta aí? Está falhando? Por quê? Porque não tem significado. Não é um convite, não é um chamado, não é um alerta, é um som confuso. Esse é o segundo significado que Paulo traz aqui. O terceiro: no dom de línguas precisa haver comunicação. Se eu, pois, ignorar a significação da voz, serei estrangeiro para aquele que fala, e ele estrangeiro para mim. O terceiro exemplo que Paulo usa é o exemplo de uma conversa. Mas eu estive nesse ano de férias no Rio de Janeiro, e aí eu estava numa fila de uma, daquele tal do pão de açúcar, do Cristo. Estava na fila do Cristo, atrás de mim um casal falando inglês. Estava eu e Abel e Samuel, o casal falando inglês. Eu falei para Abel: olha, é minha hora de exercitar meu inglês. E eu já comecei a ficar com medo, né? Estudo inglês a vida inteira, até hoje não sei falar nada. Peguei, virei para trás. Hello! Ah, é. My name is Daniel. Oh, hi. Hello, Daniel. Até eu estava entendendo tudo.
Aí ele começou a falar uns negócios e já comecei a me perder já. Eu não comecei a entender mais nada. Falei, vixe. Começou a me dar um suador aqui nas costas, aqui embaixo dos... tudo molhado aqui já, e aquele suando, eu tentando falar uma coisa com ele, e aí eu, slow, please, vai devagar, não estou entendendo nada, aí eu queria falar para ele que eu fui na montanha, na roda gigante, aí meu Deus, como que é roda? Eu sei lá como que é roda, gigante, também não sabia dizer. Olha gente, que dificuldade de estabelecer ali uma conversa. Abel ficou só rindo, né? Vai, ô corajoso, né? Aí eu falei, vocês também faz Duolingo? Isso, tu não tem coragem de soltar essa língua? Só eu? É. Samuel fica lá no Duolingo também, não conversa com ninguém, não adianta. Duolingo é um aplicativo, tá? Que é gratuito, quem quiser eu indico para você treinar. Então, gente, o que que Paulo está falando? Se eu, pois, ignorar a significação da voz, eu serei estrangeiro para aquele que fala, ou seja, eu não vou entender. O que adianta eu chegar aqui no púlpito, começar a falar em línguas aqui, vocês não vão entender o que eu estou falando, eu vou ser um estrangeiro para vocês. É como se eu estivesse falando aqui japonês, ou estivesse falando para alguns inglês, talvez você entenda, para outros inglês não faz sentido nenhum. Então, o apóstolo Paulo, ele vai corrigindo algumas coisas aqui. Quinto, o dom de línguas precisa edificar o outro. E se tu bendizeres apenas em espírito, como dirá o indouto amém, depois da tua ação de graça, visto que não entende o que diz? Então você imagine, convido o pastor Daniel para ir lá no escritório, no consultório, na indústria, na faculdade, fazer uma devocional. Aí eu chego lá no seu consultório, ou no seu escritório, reúne lá os funcionários, eu digo, tudo bem pessoal, bom dia, meu nome é pastor Daniel, e lá, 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 lá. O pessoal vai falar assim, vixe, o que está acontecendo? Eles não vão conseguir falar amém. O que é amém? Assim seja. Concordo. Por quê? Porque eles não estão entendendo o que eu estou falando. Não estão entendendo. Por isso que Paulo fala, o dom de línguas, ele tem que ter quem interprete, senão você só edifica a si mesmo. Como que um indouto, sabe o que é indouto? Indouto é o não cristão. É o falto de conhecimento, é o visitante, esse é o indouto. Como que ele vai dizer amém depois da tua ação de graça? Ele não entendeu nada que você falou. E eu vejo assim, que esse tema está tão exagerado, que eu vejo em CDs, que nem tem CD mais hoje, né? Mas naquela época tinha CD, eu via as pessoas gravando CD, e no meio do CD soltava lá uma língua, lá no meio do CD. Para que fazer isso? Para que? Qual a edificação disso? Se não tem quem interprete, não vale de nada. Então eu vejo que hoje há um movimento que está se perdendo nesse tema dos dons de línguas, do dom de língua. Há uma perca do sentido bíblico desse dom. Parece que há um termômetro espiritual hoje, aí eu falo em língua e você não fala. Eu sou mais espiritual. Se um cantor chega lá no palco e fala em língua, você fala, esse é espiritual. Quem disse que isso é espiritualidade? Aonde está na Bíblia isso, gente? Sexto, o dom de línguas não deve trazer escândalo. Se, pois, toda a igreja se reunir no mesmo lugar e todos se puserem a falar em outras línguas, no caso de entrarem indoutos ou incrédulos, não dirão porventura, estás louco? Gente, eu vejo uns vídeos no YouTube, falo, não é possível, isso aí é um candomblé, não é um culto evangélico. O povo roda, está filmando, né? O povo roda, o povo sapateia, e o povo dá cambalhota, né, Ítalo? Crente Hadouken, crente Horiuken, cara, é tanta
Falaram, não é possível que esses caras estão envergonhando o nome de Cristo. É um show pirotécnico. Aí entra um visitante, o que, que ele fala? Vocês estão loucos? Olha o texto. Gente, veja o texto, vê se eu estou falando aqui alguma coisa errada. Se, pois, toda a igreja se reunir no mesmo lugar e todos se puserem a falar em outras línguas, no caso de entrarem em doutos, não dirão, estáis loucos? Por quê? Não há comunicação, não há diálogo, é barulho, é show, é uma palavra que não entende. Não é comunicação, não é edificação. É línguas estranhas, isso não edifica a igreja. Isso traz escândalo. Olha, o nosso culto, pessoal, ele tem que ser voltado para os visitantes. A nossa cabeça tem que pensar numa cabeça de um visitante. Nós estamos acostumados com isso aqui. Mas um visitante, quando chega, como ele se sente? Na porta? Como que ele se sente na pregação? Como ele se sente no louvor? A gente tem que pensar isso. Eles não podem dizer estão loucos. Eles têm que entender o que nós estamos fazendo aqui dentro. Tem que ser uma mensagem comunicativa. Às vezes a gente canta umas músicas aqui. Jeová Rafa, meu Senhor. Jeová Jirê, não sei o quê. Tá legal, é bíblico, mas o visitante não entende. Ele chega lá e fala, Jeová Jirê, Jeová Rafa, Jeová Shalom. Eu achei que era um Deus só que eles tinham. O que é esse negócio? Então a gente tem que ter essa noção de dizer, olha, nós vamos cantar uma música aqui que tem uns nomes estranhos, mas esses nomes estão na Bíblia, é o nome de Deus em hebraico, está tudo certo, então vamos cantar. Tem que ter esse cuidado. Yeshua, eu achei que era Jesus, já é Yeshua? É umas coisas assim que a gente tem que entender, a comunicação. O que é Yeshua? É o nome de Jesus em hebraico, mas algum visitante não sabe. Então, é isso que Paulo diz, haja comunicação, haja entendimento, senão vira barulho, vira... Não é edificante, não é edificante. Sétimo, o dom de línguas deve respeitar a ordem no culto. 1 Coríntios 14, 28. Mas não havendo intérprete, que fique calado na igreja, falando consigo, consigo mesmo e com Deus. Olha lá o que a Bíblia fala. Não havendo intérprete, que fique calado. E por último, o dom de línguas não deve ser proibido. Portanto, meus irmãos, procurai com zelo o dom de profetizar e não proibais o falar em outras línguas. Tudo, porém, seja feito com decência e ordem. Não devemos proibir. Nós acreditamos no dom de línguas. E se você tem esse dom, saiba usar. Se Deus te deu esse dom, use com consciência. Use com humildade. Use para a sua própria edificação. Mas lembre dos conselhos que Paulo traz no capítulo 14 de Coríntios. Faça tudo com ordem e decência. Eu encerro. Entender o batismo com o Espírito Santo nos ajuda. Primeiro, parar com a divisão do corpo de Cristo. Você é batizado? Se alguém falar assim para mim, você é batizado com o Espírito Santo? Como assim? Não, você é batizado, você já falou em línguas? Você está entendendo? Isso causa divisão no corpo de Cristo. Tá, mas eu já aceitei Jesus, agora também eu tenho que aceitar o Espírito Santo. O que mais tem que fazer? Qual que é o próximo passo? Não, o momento é único. Todos nós já temos o Espírito Santo habitando em nós, mesmo que você fale ou você não fale em línguas. Segundo, estimula-se um crescimento constante. A pessoa fica buscando falar em língua, e quando ela consegue, ela para. Agora pronto, já falei em língua, eu tenho Espírito Santo, está tudo certo. Não, a Bíblia fala, enchei-vos. Nunca para de encher, é constante, é diário. Você não precisa
Você tem o Espírito Santo já quando você aceita Jesus, agora você tem que se encher do Espírito Santo. E por último, observar os sinais genuínos de uma conversão. Sabe aquela coisa assim, eu vou encerrar aqui. Sabe aquela coisa assim, tipo, lá na minha igreja hoje, 30 pessoas aceitaram a Jesus. Tá, aceitaram a Jesus. Será que a gente que aceita Jesus ou Ele que nos aceita? E será que significa alguma coisa 30 pessoas aqui na frente, se essas pessoas não derem continuidade na caminhada da fé? O que adianta ir no culto? Tem igrejas que você vai, naquele dia você já é batizado, naquele dia você já faz tudo. A pessoa não é casada no papel, a pessoa não entendeu o que Jesus fala sobre dinheiro, a pessoa não entendeu o que Deus fala sobre servir o próximo. Ah não, mas eu aceitei Jesus. Não, não basta aceitar, Ele tem que ser Senhor da sua vida. Não basta falar em línguas, é preciso ter os frutos do Espírito, é preciso uma mudança de vida. Não adianta os sinais coreográficos, chorar, levantar as mãos, bater palmas, não, isso não adianta, é dentro de nós, é dentro de nós. Ah, o fulano está cheio de Espírito Santo, hoje na reunião de oração chorou e falou em línguas. O que adianta? Como que ele é lá fora? Como que ele é no dia a dia? Como que ele trata a família dele? Como que ele é na empresa? Como que ele lida nos negócios? Muitas pessoas, gente, entram para a igreja, falam em língua, chora, levanta as mãos, levanta a mão no apelo, mas não mudam de vida, não mudam de vida. Muitos fazem parte do hall de membros da igreja, mas não estão no hall, no livro da vida do céu. Muitos aderiram à igreja, mas não se converteram, não nasceram de novo. Muitos professam Cristo com os lábios, mas negam Cristo com suas atitudes. Muitos chamam Jesus de Salvador, mas não obedecem Jesus como seu Senhor. Pessoas que frequentam a igreja, mas não mudam de vida, professam uma coisa, fazem outra. Elas entraram para o Evangelho, mas o Evangelho não entrou nelas. Sabe quais são, como a gente pode dizer se uma pessoa tem o Espírito Santo? Não é quando ela fala em línguas, é quando a vida dela é transformada por Deus, quando há sinais de conversão. Paulo fala, aquele que mentia, não minta mais, aquele que roubava, não roube mais, aquele que está em Cristo, é nova criatura. Esse é o verdadeiro batismo com o Espírito Santo. Ele habita em você, Ele habita em nós. Amém.